Representantes de 49 municípios da região de Rio Preto participaram do ciclo de debates promovido pelo Tribunal de Contas do Estado de São Paulo. O evento, que reuniu prefeitos, vereadores, secretários e ordenadores de despesas de órgãos municipais, foi realizado no auditório da Unip, em Rio Preto. Entre os membros do tribunal que vieram à cidade, estavam o presidente da corte, Antônio Roque Cittadini, e Dimas Ramalho, conselheiro da instituição. Boas práticas administrativas, ações de fiscalização do tribunal e busca de soluções para os problemas orçamentários dos municípios estiveram entre os temas abordados. As administrações dos municípios vivem um momento delicado, queda de receita e aumento das despesas. E nós viemos aqui discutir os problemas que a administração está vivendo e as soluções que o tribunal indica. O que está acontecendo é que, através de ordem judicial, está se liberando medicamentos, internações, que não estão previstas no orçamento. Esse é o grande problema. Nós estamos procurando trabalhar junto com o Tribunal de Justiça, junto com os órgãos do Judiciário, o Ministério Público, para que essas ações fiquem limitadas às necessidades muito grandes. Não é ação comum para liberar medicamento. É isso o nosso trabalho. Para o prefeito Edinho Araújo, o diálogo entre o tribunal e os gestores é fundamental para a administração pública. É importante para que nós tenhamos cada vez mais eficiência na execução orçamentária e também buscar aquele objetivo que é fazer mais com menos. O presidente da Câmara de Rio Preto também falou sobre a relevância da orientação prestada pelo tribunal. É importante nós trabalharmos juntos e procurar fazer sempre o melhor e fazer bem feito. É isso que nós queremos. Então, estou feliz de poder participar desse debate junto com aí a nossa direção da Câmara Municipal. A nossa diretoria está presente aqui, 6 diretores, para aprender também e poder levar isso do papel na prática dentro da Câmara de Rio Preto, para a gente fazer tudo dentro da legalidade.